situação que não deve acontecer no posto de saúde. Não deve, não vou levar, não vou pensar que é. Viu? Eu não sei, porque eu não gostei daquele final, assim, que ele ficava com o perde um tempo ali, eu chego lá, você vira aquela. Sempre no final a mesma coisa. Porque às vezes o casal não tem nada a ver. Ficou assim, toda a novela junto, aí no final desse aqui. Falta 15 minutos pra ir embora, não passa. Ainda bem, que hoje só tem gente chata aqui incomodando. Mas nem esperou o final dela. Por favor. É sério, ele tá aqui fazendo o quê? Só a gente mesmo, trouxa, que tá aqui. Teve um bafo, assim, né? Eu tô com uma barulho. Tá lá, pode chegar. Vem, Matinho. Tá passando mal. Boa tarde. Ai, sempre tem. Chegamos no chão, cara.